aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo, porque hoje eu vou tentar comprar pra mim uma bike aqui pro canal. Isso mesmo, rapaziada. Hoje eu vou tentar comprar uma bike e vai ser vestido de mendigo. Vocês estão vendo aqui que eu já tô com o meu traje, né, mano? Todo aqui, ó, furado. Ah, aquela calça daquele jeito, toda suja, nojenta. E eu vou falar bem a verdade pra vocês. Vocês pensam numa roupa que tá fedendo. Vai tá fedendo. Tá igualzinho roupa de mendigo mesmo. E já não é de hoje que eu tô querendo comprar uma bike estilo BMX, sabe aquelas bikes estilo BMX? Porque eu tô afim de aprender algumas manobras assim de bike. Eu já andei de bike quando eu era criança e eu sabia fazer algumas coisas. Eu tinha uma bike que tinha pedaleira, ela tinha um guidão assim que podia rodar, então, mano, dava pra fazer umas manobrinhas. Só que aí minha bike foi roubada quando eu era criança. A bike foi roubada e eu acabei ficando sem bicicleta, mano, por um bom tempo. E hoje, mano, vai ser um momento muito épico, porque eu vou poder comprar uma bike pra mim. Não sei se vai dar certo, até porque, ó, olha o jeito que eu tô indo aqui. E, rapaziada, eu achei uma bike num anúncio ali e marquei com o dono dela de se encontrar em uma pracinha. E nessa pracinha aí que a gente vai negociar. Vamos ver qual que vai ser a reação do cara, mano, na hora que vê que eu tô indo pra comprar a bike. Só que quem que vai comprar a bike vai ser um mendigo. Isso eu quero ver a reação dele. Vamos ver se ele vai me destratar. Vamos ver se ele não vai gostar da minha aparência. Vamos ver se ele vai reclamar do meu cheiro. Mano, isso é um teste social e existem inúmeras possibilidades do que pode acontecer. Então, só fazendo o teste mesmo pra gente descobrir. Vamos nesse encontro que eu tô muito ansioso. E não esquece de se inscrever aqui no canal também pra me estar trazendo mais vídeos igual esse. Se você se inscrever, eu vou comprar muita coisa ainda vestido de mendigo. Então, mano, se inscreve aqui no canal, beleza? Bom, agora, mano, chega de enrolação. Vamos lá, que hoje eu vou comprar minha bike vestido de mendigo. Rapaziada, já tô aqui no lugar, mano. Tô aqui, ó, vestido de mendigo, todo furado, todo rasgado, todo fedido com essa roupa aqui. Eu vou te contar, ó, roupa fedida, mano. E o dono da bicicleta que eu quero comprar, daqui a pouco tá chegando. Eu vou esperar ele aqui, mano. E eu quero ver a reação dele na hora que um mendigo vai querer comprar a bike. Eu quero muito ver a reação dele. Tomara que dê certo, né, rapaziada? Tomara que a gente consiga comprar essa bicicleta. Então, vamos esperar aqui, seja o que Deus quiser. Não esquece de se inscrever no canal. Vocês se inscrevendo, sei que vocês gostaram desse conteúdo e eu posso trazer muito mais. Então, ó, se inscreve aí e deixa o like, beleza? Agora, mano, o que nos resta é esperar, né? Esperando. Duas horas depois. Vi um cara de bike descendo ali. Opa, você não viu um homem que tava aqui querendo comprar bicicleta? Pá, falou que me encontrar aqui na praça. Rapaz, acho que era eu mesmo, porque eu tava querendo comprar uma bike. Essa aqui é a bike, que bonita, hein? Bonita, né? Era eu mesmo, tava aqui esperando você, velho. Acabei deitando aqui, deu uma cochilada. Mas certeza que é você mesmo? Nossa, que bike bonita. Não, sou eu mesmo, velho. É sua mesmo? É minha. Legal, hein? Você tá pedindo quantos aí? 500? 500. Mas você não tem essa condição de comprar bicicleta assim, 500 né? reais. Não, mas por quê? Por quê? Você tá morando deitado. Pode ficar aqui tranquilo, irmão. Que aqui é, entendeu? Não é morador de rua, mas não é rasga o papel, fi. Nós pega latinha pra caramba, irmão. Qual a condição que você tá, velho? Ué, nós pega latinha pra caramba e aí você vai. Hã? Deixa eu dar uma olhada na bike aí. Não vai dar uma olhada em nada, não, irmão. Ô, louco, mano, o que que tem, velho? Se você quiser os 500 agora e só pegar e andar. Deixa eu ver, mas não posso nem olhar não, assim? Não, não pode nem. O banco dela. Só que você comprar, você pega e anda, você olha, você testa. Mas aí você já. Vou só falar pra você, meu sonho, velho, desde criança mesmo. Meu sonho desde criança é ter uma bike assim, GTS. Sabe por quê? Pra levar as minas assim, ó, no cano. Irmão, aqui, tem assim, como ó, você sair da bicicleta? Tá ligado? Levar as minas no cano, velho. As minas no cano e... né? Não, você vai pagar o que eu tô pedindo, você pagar de encher o meu saco ou vai... Não, mano, eu quero comprar a bike, tá da hora, velho. Dá um desconto aí pra mim, velho. Não, é 500 no máximo. Que tá fazendo. 500? Pô, 500. Mas eu não vou ter 500, velho. Eu vou ter reais. Só 50 reais. É só 50, mais 50 cê, reais cê tá pra mim. Você tá de palhaçada, né? 50 reais na bicicleta. Pô, eu acho que é o que dá pra mim pagar, sabe? É o que dá.
Olha a situação dos seus dentes. Você acha que você só tem dinheiro pra R$50 só na carteira? Cara, mas é o que eu tenho mesmo, te juro, velho. Te juro, porque meu sonho é ter uma bicicleta dessa, uma GTS. Você vai comprar ou você vai ficar enchendo o saco? Não, eu quero comprar a bike, entendeu? Quero comprar a bike, mas você tem que... Nossa, não, que, é 500, que bike louca, né, mano? Se eu quiser comprar, é R$500. Ó, tira a mão daí. Hã? Foi mal? Então faz um desconto, hein? Faz 100. Faz 100, não. R$500. 150. Não dá pra fazer, velho. 200. Você vai ficar enchendo o saco ou você vai comprar... 220. Você vai encher o saco ou você 230. Vai comprar... 230. Mas pra lá, você não é aquele maninho que faz vídeo no YouTube? Nunca nem vi. É, nunca nem viu. Não. Você tá faz 250, então. Você tá querendo me enganar, velho. Tô te enganando por quê, Porque você é mó famoso. Você compra carro, você compra moto aí, fazendo isso aí, vestido de mendigo. Nunca nem vi, não é eu não, doido. Não é você? Não. Certo? É que não. Sou morador de rua, pai. Aqui, ó. Só porque você tá fazendo isso aí, aqui, é R$600 minha cobertinha aqui, ó, deu de me esquentar nos dias frios. Você vai ficar enchendo o saco ou você vai comprar a bike? R$600 agora. Faz 300 pra mim? 600. Faz 300? Não, você... Eu sei quem que você é. R$600 e já é. Eu não sou ninguém. Eu sou um morador de rua. Você é o Mike 021. Não sou, cara. Compra moto enganando os outros. Não. 600. Não, faz 300 pra mim. 600. 320. 500. Pra você levar e pra você pagar de encher meu saco. R$500. Dá, 500. Mas só você deixar eu dar uma volta. Deixa eu dar uma volta. Não vai dar uma volta. É só você pegar. Eu quero experimentar a bike. Eu não sei se a bike tá filé. Não sei se ela tá rangindo. Aqui tá rangindo. Não tá rangindo. Você vai ficar botando defeito. Você tá com medo de rodar e ela fazer... Você vai ficar botando defeito. Você tá com medo de rodar e ela fazer... Rangir tudo? Não vai fazer, ó. Vamos ver? Roda igual... Não, não, ó. Ó, tá de boa. Olha, não faz. Você vai comprar ou você vai ficar enchendo o saco? Olha, negócio não coisa mesmo não, hein? Não, só faz 350 pra mim. Não dá pra fazer. Você vai ficar enchendo o saco, eu vou subir o preço. Não, pô, não tem como. Se você subir o preço, se essa bike já é um sonho distante. É, um sonho. Aí você vai subir você o preço. Tá falando de sonho. Você compra carro direto. Quem que compra carro, hein? Aqui, eu tô a pé. Direto, eu tô a pé, não sou. Direto. Não sou eu, não. É, você tá querendo enganar os outros. Não sou, velho. Antes você já viu? Não conversei com você lá no LX? Roberto? Sou eu, Roberto. Não conversou, não. Você tá querendo me enganar, velho. Hã? Fui eu que conversei com você, Roberto, ué. Tá filmando lá no carro, ó. Quem tá filmando? Aquele cara nem tá comigo. É, não tá com você. R$500. Dá esse, dá um desconto pra mim, 350. 500. Pô, mas só dá um descontinho. Não dá pra fazer. Você quer trocar então no Apple Watch? Que tal? Mas você tá de brincadeira. Ah, não, você Apple Watch tá de palhaçada, mais, né? Apple Watch mais caro, esqueci. Pô, dá um desconto pra mim então. Não, eu vou subir o preço aí. Dá um descontinho. Você tem um relógio aí de não sei quantos mil no bolso. Dá um descontinho pra mim. Não, vou... 600, se você quiser levar. Faz 400. 500. Ô, louco. Se você parar de encher o saco. 400 e minha coberta pra você esquentar a noite. Não vou, não vou. Se não? Se você encher o saco, eu vou pegar, eu vou montar nela e vou embora. Dá um descontinho pra mim. Não dá pra fazer, velho. É porque não dá pra fazer. Porque não dá pra fazer, você vai ficar enchendo meu saco assim toda hora? Pô, mas eu só queria um desconto, velho, queria você pagar tá mais barato. Você já enchendo meu saco aqui, ó, faz 15 minutos. Pô, mas você também tá perdendo seu tempo aí falando que não sei o quê, que cara, né? Então eu vou montar na bicicleta e vou embora. Não, dá um desconto pra mim, 400 e a cobertinha? Não. Hã? R$500 e... Só R$500. R$400 a cobertinha e minha touca. Você vai ficar enchendo o saco assim mesmo? Você já tá... 400 a cobertinha, minha touca e um abraço. Não. Ah, você não me ajuda. Como? Você que não me ajuda. Eu só queria comprar a bike. Meu sonho é ter uma bike dessa. Ter uma bike? Meu sonho, velho. Aqui uma GTS, olha lá. Pedaleira de alumínio, bancão de couro. Cuidãozinho aqui. Vou comprar ela de você, então. Você vai fazer os 450 pra mim? Faço. Você faz? Faço. 450? Aham, pra você parar de encher o saco, pegar e montar logo e sair. Pô, mas você tá bravo assim por quê, velho? Bravo, você fica botando defeito nas coisas dos outros. Não botei defeito, só falei que o pneu não, tá ruim. Isso aí e é o pneu quê? Tá ruim? Deixa eu ver o que eu acho aqui, ó. Não quer a cobertinha mesmo, valendo? Não. Pô, a cobertinha dessa aqui é importada. Eu ganhei de uma tia minha que tava lá na Itália. É importada da rua, né? Hã? Você não gosta de mendigo, né, velho? Não. Você não gosta, né? Dá pra ver que você não gosta mesmo. Então eu vou fazer o seguinte. Você fica enganando as pessoas. Hã? Você fica enganando as pessoas aí. Aqui, ó. Tudo que eu tenho aqui, ó. Conta aí, ó. Tem 450 aqui. Por isso que eu tô falando pra você fazer por 400. Esses 50 eu ia pegar pra me comer, cara. Você é bem de vida, você... Você compra a moto, você troca de moto todo... Ó, fala a minha verdade, você tinha que ser mais humilde, velho. A partir do momento que eu cheguei aqui, você não viu nem que era eu. E agora que você viu que é eu, aí você tá aí, já tá deixando até relar na bicicleta. Eu fiz um desconto pra você. Antes você tava ainda. Nem deixando, só porque eu tava vestido de mendigo. Agora é só você montar aí embora, ó.
É, isso. Então você vai. E agora? Vai na caminhada aí? Colocá-lo aqui, ó. Mas não faz mais isso aí não, né? Porque um cara chegou vestido de mindinho que você vai tratar mal também, né? Não tratei mal. Tratou sim, velho. Não tratei não. Como que não, mano? Beleza? Que Deus te abençoe, hein? Deus te abençoe. Obrigado também. Aí, ó. Bike Zona tá filé. Agora tá filé, né? É nossa. O cara vazou, mano. Valeu! Aí, rapaziada. Mano, fiz o seguinte. Nossa senhora. Aí, rapaziada, comprei uma bike, mano. Oh, o menino ali, mano, eu acho que ele já assistiu o canal, velho. Que eu cheguei, tá ligado? Vestido aqui de mindinho. E ele não gostou nada, mano. Não gostou nada, nada, tá ligado? E parece que, tipo assim, que ele reconheceu, né? Inclusive, até falou que o câmera tava ali no carro. Eu não, não sei nem que câmera que é esse, tá ligado? E ele fitou, mano. Ele viu que era eu e o moleque queria aumentar o preço da bike. Vai vendo? Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui nossa bike nova, moleque. E vamos nessa, né? Vamos partir nessa aí. Vamos pra casa. E agora nós tá de bike nova. Uhul! Rapaziada, cheguei em casa. Ó a braba. Tá aqui, hein? A nossa nova parceirinha, mano. Nossa nova bike, rapaziada. Moleque, essa daqui eu não esperava que um dia eu ia fazer isso, velho. Comprar uma bike vestido de mendigo. Mano, eu não sei se eu faço um vídeo mostrando todos os detalhes dela. Não sei se vocês iam gostar. Se vocês quiserem que eu faça esse vídeo, deixa aí nos comentários. Mas pode ter certeza que eu tenho muita ideia de vídeo pra fazer com ela, mano. Inclusive naquele escorregador meu que tem ali no fundo de casa. Então, mano, já vamos deixar o like nesse vídeo. Vamos bater aqui pelo menos 50 mil likes. Eu conto com a ajuda de vocês. E não esquece de ativar o sininho de notificação. Se você já tem ele ativo, desativa e ativa de novo pro YouTube te avisar quando tiver vídeo novo, porque o YouTube não anda avisando corretamente quando tá saindo vídeo novo aqui no canal, beleza? Então faz isso aí. Bom, gente, sem mais delongas, bike comprada, tô muito feliz, vou fazer muita coisa com essa bike. Igual falei, infelizmente, quando eu era criança, roubaram minha bicicleta e praticamente eu nunca mais tive uma bicicleta. Se eu tive, foi uma, depois de muito tempo. Então eu tenho certeza que essa belezinha aqui, ó, vai ajudar eu a matar a saudade do tempo que eu era criança, dessa bike que me roubaram aí quando eu era criança, fiquei sem bicicleta. Mas não tem problema, quem roubou minha bicicleta, quero que saiba que agora, filho, nós tá montado. Uma GTS ainda, filho, isso aqui é tipo um Corvette das bikes, moleque, uma GTS, ó, que nome brabo. Bom, por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta, muito obrigado todo mundo e até a próxima, é nóis, valeu, fui! Meu...